E aí, pesada? Beleza? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Show de bola! Pesada, hoje nós vamos conhecer o New Lands, um mapa para console, né? Que está aí no Mod Hub. Ah, é muito show esse mapa aqui, tem produção nova, tem viveiros, né? Tem estufas, enfim, tem coisas novas aí para produzir. Tem centro de reciclagem. É, a gente vai ter que catar uns lixos aí pelo mapa aí. Esses lixos aí, né, seriam basicamente os. Vamos dizer assim, os colecionáveis, né? Porque dá para fazer uma rendinha extra aí, bem interessante. Beleza, pesado? Então, bora pro mapa. Olha aí, pesado, né? Começa aqui, ó, no meio do ma do nada, piá. No meio do mato, pesada. Meu Deus do céu, ó. Uma loucura. Então, assim, pesado, esse mapa, ele foi basicamente feito para você começar do zero. Pois é, de novo, vocês vão falar assim, né? Pois é, mais um mapa para console que é para começar do zero. Os homens não faz coisa interessante, não faz. Pesado, pior que esse aqui é interessante. Não é o bicho. Ele é para começar do zero, mas como vocês podem ver, assim, ó, a mata aqui tá bem ralo, né? Então seria fácil para fazer uns campos aqui e tal. Nós temos estradas, tem rodovia, enfim, tem uma cidade estruturada, não é exatamente bem do zero, tá? Tem produções novas, né? Nós temos um centro de reciclagem, tem um centro ali, um centro não, tem um, o que eu posso dizer, uma área com bastante viveiros, né? Viveiros, estufas, enfim. Nos viveiros a gente vai produzir mudas novas e tal, é, né? Bem interessante. E a gente vai encontrar isso aqui, ó, de vez em quando pelo mapa, né? Ó, isso aqui, ó. Negócio aqui, ó. Isso aqui dá para pegar sem super força, né? Senão também não teria como não ser para console daí, né? Isso aqui seria basicamente uns colecionáveis. Vamos dizer que isso aqui seria um comparativo aí com colecionável. Por quê? Porque cada negocinho disso aqui, uma tábua, um paletezinho, um galão disso aqui, né? Isso aqui vale um dinheirinho. A gente vai levar pro centro de reciclagem e vai vender. É bem interessante, pesado. É bem legalzinho. Mas, ó, eu vou dar um tab aqui pra gente ir pras máquinas, né? Porque eu estou começando, né, como sempre, no modo fácil. E a gente começa com uma pequena fazendinha, ó. Ah, então a gente começa, né, com umas maquininhas simples, né? Enfim. Quem tem criatividade vai poder fazer muita coisa aqui, ó. Então, nós temos aqui um galpão. É, umas maquinazinhas aqui, né? Temos até uma carretinha para carregar umas toras, enfim, né, ó. Acho que nós não temos casa, acho que não. É, acho que não, acho que é só os galpão com umas máquinas, né? E a roça aqui, ó. É, nossa roça, tá? Esse mapa, ele tem também. Ele tem missão. Ah, por mais que é um mapa para começar do zero, ele tem missão. Já vou mostrar para vocês que interessante que ele fez ali para fazer as missões. Mas missões também é só para cortar grama, né? Só para fazer fardos, feno, enfim, silagem, essas coisas. Mas enfim, vamos, né, sobrevoar que é melhor, né? Vamos já ver a garagem aqui rapidinho. Basicamente a gente já viu tudo, né? O que nós temos, né? Ó, o Fendt, né? Colheitadeira, reboque tem uma, né? Barra de corte, semeadeira, rolo, o espalhador de calcário, né? Máquina de silvicultura, tem o arranca-toco e o carregador de tora aqui, né? E pesos, tá? O PDA é isso aqui então, ó. Basicamente, né, você vai começar do zero mesmo, né? Então, tem umas áreas com floresta um pouco mais densas, né, que são aqui, ó. E umas áreas que é um pouco mais aberto, né? Menos árvores, então mais ralo aí, para facilitar aí pra gente fazer roça, né? E a nossa roça, né, nossa terra é aqui, ó. Tá? Aí você vai comprando aos poucos, né? Baratinho, ó. É 44, esse aqui 78, esse aqui 19, aqui 62, aqui 43, enfim, ó, 50, 61. Enfim, não é caro, tá? Tem, ó, aqui já é 163, né? Um pouquinho maior, né? Enfim. É, deixa eu ver aqui, nós temos esse pedaço e esse aqui, o que que é aqui? Ah, o centro de distribuição é nosso também. Olha lá que interessante. Então aqui nós temos um centro de distribuição e aqui transportadora. Ah, a terra é nossa, né? Mas essas coisas aqui basicamente não são nossas, né? Tem um farm silo aqui.
silo ferroviário, fretar o trem, enfim. Aqui é o centro de reciclagem, tá? Deixa eu ver mais o que, que nós temos aqui. Só aquilo, beleza. Daí assim, ó. Então nós temos uma rodovia bacana para quem gosta de pegar caminhão e andar para cima e pra baixo. É legal. É uma rodovia com trevo bacana, show de bola aqui. Tem então um trem que passa por aqui, ele dá a volta só pelo mapa, então ele faz a volta aqui, ó, nessa, essa linha aqui, ó, ele faz a volta e volta pelo trilho aqui, passa pela cidade, enfim, ó, tá vindo aqui, né? Tem um lugar para fretar trem, silo ferroviário, e ele vai passar e vir até aqui do outro lado e vai fazer a mesma coisa aqui, né? Ó. Então quem gosta também de fazer o transporte com trens tem muita opção. Aqui nesse canto aqui, ó, é vários viveiros e estufas, tá? Viveiros e estufas. Tem algumas fábricas também, né? Então fica legal, tem um trevinho aqui para chegar aqui. Bem legal, bem interessante, sabe? E a cidadezinha, ó. Cidadezinha bacana, né? Tem de tudo aqui também, né? Loja de veículos, a panificadora, enfim, alguns comércios, pontos de venda, né? Tudo mais. Deixa eu ver aonde que é o comerciante de animais. Deixa eu ver. Acho que o comerciante de animais é aqui embaixo, que aqui nós temos outra vila. Carpintaria. Aqui, ó. Comerciante de animais, né? Tá ali, ó. Carpintaria, enfim, tanque de combustível. Aí, ó. Missões. Tem missões aqui, tá? Tem missões. E o que que ele fez para ter missões, né? Como a gente começa com um único campo aqui, ele fez nos lotes das casas, aqui, ó. Lotes das casas, ao redor da casa tem campos, é estranho, de primeiro momento você vai achar estranho, né? Ao lado da rodovia tem os campos aqui também, ó, tudo numeradinho, certinho, ó, ao lado da rodovia. Você vai achar estranho isso aqui, mas depois que você entender, você vai ver que é interessante, sabe? Porque isso aqui são missões para cortar grama, né? Fazer silagem, fazer feno, enfim, fazer fardos, né? Ah, mas daí é tudo apertado. Cara, isso aqui não é para você fazer com maquinário grande. Isso aqui é para você fazer com maquinário pequeno. Pensa, ao redor, aqui ó, tem ao redor das casas. É quintal de casa. Então você vai usar aquele cortadorzinho de grama pequenininho. Entendeu? É isso aqui para fazer servicinho tipo de jardineiro. Sabe? Servicinho de jardineiro, principalmente nas casas, né? Principalmente nas casas aqui, onde que tem um pequeno. Na rodovia, você tem espaço para usar um trator, coisa grande aqui, ó, bem tranquilo, né? Porque aqui não tem muita coisa para estrovar, né? Ela é só meio compridão assim, mas aqui vai mais tranquilo com máquina, né? Grande. Mas ao redor das casas aqui, não, né? Daí tem que ser maquinarinho pequeno, né? Aquelas roçadeirinhas pequenas, sabe? Então é interessante, né? Já pensou você pegar aquele cortadorzinho de grama pequeno e vir cortar grama aqui ao redor das casas, fazer serviço desses? Né? É legal, né? Interessante. Né? Culturas, padrões do jogo. Calendário, padrão do jogo. Produções. Daí, produções, nós temos novas, né? Aqui embaixo. Então temos repolho, né? Repolho vermelho, né? Roxo. Flores, bambu, aloe vera, cipreste, eucalipto, bonsai. Terror aqui, tem um nome aqui, um terror. Isso aqui deve ser um tipo de... como que eu posso dizer? De substrato. Substrato, porque isso aqui você vai fazer... Você vai fazer no centro de reciclagem, com várias coisas isso aqui. E daí, nas estufas, você vai precisar. Vai ser uma matéria-prima, esse terror aqui. Então, é tipo um fertilizante, né? Um composto, enfim, um substrato, né? Interessante. Daí, animais a gente não tem, né? Porque não temos curral nenhum. E aqui, então, tem alguns contratos, né? Como vocês podem ver, ó. Highway, né? A rodovia, ó. Quem tá contratando é a rodovia, né? A empresa que administra a rodovia tá contratando pra gente cortar a grama ao redor da rodovia. Olha que interessante, né? Muito show. E daí tem até na casa dessa rede Meyerhofer aqui, ó. Também, ó. Interessante, ó. É legal. Eu achei interessante. E fábricas a gente não tem, tá? Então vamos começar o sobrevoo. Não tem muita coisa pra gente ver, né? O mais ou menos é isso aqui. Vamos... Né? Nosso terreninho, nosso sítiozinho. Né? Dá pra aumentar bem tranquilo aqui. Tem um relevo leve. Né? Ó, já temos uns lixos aí ao redor de casa. Aqui embaixo aqui, ó. É, já tem uns lixos pra gente carregar e vender. E aqui, então, uma vilazinha.
Ah, interessante, tem uma vilazinha aqui, tem pedestre, tem movimento, enfim, né, ó. Ao redor das casas, ó, pra gente cortar grama, né? Isso aqui é pra maquinário pequeno, pra casa com assadeirinha pequena, entendeu? Aqueles cortadorzinhos de grama que a gente tem, né? Tem mod disso, não é por padrão no jogo, mas tem mod de roçadeira, de cortador de grama, né? Enfim, ó, tem por aí, né? Então, ó, você vai fazer isso aqui, ó. Muito show, pesado, né? Pelo menos é alguma coisa, né? Pelo menos é alguma coisa. E, enfim, ó, temos... O que, que é aqui? Loja de veículos? Loja de veículos aqui. Ué, mas daí tem loja de veículo lá do outro lado também? Pera aí. Serraria tem aqui. Serraria tem uns três lugares. E loja de veículo pra mim era aqui. Loja de veículos aqui. E aqui também? Ah, e não mostra no mapa, né? Vocês viram, ó. Não mostra no mapa onde que eu tô aqui, ó. Então tá, né? Loja de veículos aqui, ó. Legal. Legal. Depois vamos lá na outra pra nós ver, ó. É, posto. Aqui, serraria. Ah, tem que ter ainda mais aqui. Aqui tem três serrarias, né? Também a quantidade de madeira que tem, ó. Ó, daí as casas tudo com grama, né? Com campo, com grama, né, ó. Legal. E aqui o comerciante de animais, ó. Simplesinho, tá? Só pra ter mesmo, né? Só pra ter mesmo, porque o foco desse mapa já é outra coisa, né? Não é bem exatamente isso aqui, mas isso aqui são coisas básicas que tem que ter, né? Loja, comerciante de animais, enfim, isso tem que ter, né? Não adianta. Aqui seria o quê? Essa fábrica aqui? É uma fábrica aqui. É carpintaria, né? É edifícios diferentes, né? Olha que interessante. E, então vamos... Vamos pra cá, ó. Há vários terrenos bons aqui pra gente comprar, né? Ó, dá pra fazer uns terrenões muito bons aqui. Eu vou depois levar esses lixos lá pra... Tentar levar, né? Vou tentar levar na mão aqui. Vamos ver. Lá pra vocês verem como que é o centro de reciclagem lá. Dá pra ganhar uns troquinhos lá. Assim, daí aqui a gente vem pro... Pras estufas, né? Estufas e viveiros, né? Ó. O trem dá a volta por aqui, então você pode usar o trem... As estufas, tá? Viveiros. Ah, tem várias produções novas aqui, né? Interessante, né? Ó. Estufas, nas estufas também, né? Dá pra produzir as mudas, né? Ó. Muito show. Ele é um pouco diferente do que a gente tá acostumado, né? Lavoura, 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 né? Isso aqui é um pouco diferente, né? São gostos diferentes. Como também a gente teve mapas aí mais voltados para mineração, né? Já apresentei aqui também, né? Mapas mais voltados para mineração, enfim, né? É bom ter isso. É bom, né? Porque a gente pode diversificar um pouquinho, né? O que eu gosto de ver também são rodovias assim, né? Que é legal, né? Você pegar a carreta e o caminhão e fazer as entregas dos teus produtos, né? E você... Andar por essas rodovias, esses trevos, né? Ó, bem legal. Bem interessante, cara. Bem show. E, ó, tudo ao redor da rodovia, né? Ó, é grama, né? É campo aqui, ó. É tudo campo, ó. Com grama. Tudo capim. Então, aqui, você vai fazer o serviço pra prefeitura. Vamos assim dizer, né? Pra concessionária aí que cuida, administra a rodovia, né? Ó, você vai cortar grama. Bem legal, aqui já tem uns pedacinhos grandes, então dá pra cortar tranquilo. É... Deixa eu ver, ó, não tem barreira, não tem nada pro lado de cá, né? Que vai atrapalhar muito pra você fazer o corta-grama. Deixa eu ver, aqui tem uma cerca, aqui tem colisão, né? Tem a cerca, tem a colisão. Mas aqui no meio, não, né, ó. Aqui é mais tranquilo, ó. E aqui nós temos a cidade, então, né? Cidade tem vários pontos de venda, né? Também tem alguns lotes aqui com grama para cortar, né? Então, o cara quiser aí fazer corte de grama, né? Tem, ó, os pontinhos de venda para você vender aquele substrato, né? Um produto que você vai criar, então você pode vender aqui nas hortas, né? Ó, nas hortas dos vizinhos, né? Ó, você pode vir vender, ó. Ó, tudo tem um pontinho de venda, ó, ali também na horta.
né, aqui ainda nem nasceu a grama, mas tá plantada, o capim, ó. É interessante. Agora, às vezes o cara vai falar, ah, mas cortar a grama no Jogo Civil, lugar apertado, não sei o quê. Cara, tem jogo, não sei se vocês sabem, né, ouviram, não, enfim, tem jogo, que é pra você, jogo de jardineiro, é pra você só cortar grama, pensa, tem jogo específico pra isso. E aqui nós temos ele como uma opção no próprio farm, né? Olha aqui, ó, vários pontos de venda, ó. Não, tá bem show. Tá legal. É, não é exatamente o que a gente gostaria de ver, mas... chama atenção, né? Tá interessante. Tá legal. Tá interessante. Não, ó, comércio aqui, loja também, ó. Loja também, ó. Vamos ver aqui. Ó, loja também. Então nós temos duas lojas aqui, ó. Uma em cada ponto, olha que legal. É, show! Deixa eu ver mais o que, que nós tínhamos que mostrar aqui. Né, aqui tem... aqui é o lugar onde que a gente vai vender as produções, né? Enfim, né, ó, as produções, as fábricas padrões do jogo, né? Vai vender farinha, lã, mel, né, ó, tudo aqui, ó, açúcar, bolo, tudo a gente vai vender por aqui, ó. Legal, né? É que é um centro de distribuição, um centro de, enfim, de exportação, né? Podemos até vender as mudas, ó, centro de exportação, tudo aqui, ó. Caso goste de trabalhar com empilhadeira, né? Tem até um lugarzinho pra gente estacionar aqui, uma rampinha legal aqui, ó, bacana pra gente chegar e trabalhar com a empilhadeira, ó. É, o trem já passa aqui também, com rampa e tudo mais, né, ó. Bem legal. E quero ver aqui atrás nosso centro de reciclagem. Aqui. É. Aqui a gente vai fazer várias coisas, tá? Tem várias coisinhas aqui, né, ó. Ele até mostra aqui, né, ó. A gente vai pegar os lixos espalhados pelo mapa, vai transportar e trazer aqui para vender, tá? É... que mais? A gente vai vender aqui, eu vou... enfim, aqui eu vou mostrar depois. Deixa eu mostrar o mapa aqui então primeiro. Daí a gente volta aqui. E vou tentar trazer um daqueles lixos aí pra vocês verem, tá? Beijar, também não podia faltar, né? E temos mais uma outra serraria aqui no fundo de cá, ó. Serraria, com o trem também chegando aqui, né? Centro de biomassa, enfim, né? E é isso aqui. Vamos achar, então, deixa eu pegar aqui um lixo. Deixa eu ver, né? Aqui pelo meio se tem, né? Pertinho de casa tinha um montinho aqui, ó. Vamos ver. Cadê? Aqui. E, ó, aqui daí ele também, ó. Todos têm, né, o símbolozinho de reciclagem, né? Eita! Opa! Deixa eu diminuir a velocidade aqui. Aí. Vamos ver se eu não caio e consigo levar voando. Espero que eu não caia no meio do caminho, né? Quase! Que susto, rapaz! Vou subir mais para não derrubar nessas árvores aqui. É que eu não vou pegar uma carreta e levar daqui lá, né? Vai demorar meio ano para fazer isso, né? Ainda que eu tô conseguindo levar. Peraí. Aqui. Bom, agora já estamos chegando em casa, né? Em casa não, no centro de reciclagem. Aqui. É aqui, ó. Esse... aí. Ali, ó. Então, é aqui, né, que nós temos que descarregar. Deixa eu... aí. Se eu consigo por aqui, deixa eu ver, ó, eu consigo, não preciso comprar, tá? Eu não preciso comprar, então
Isso aqui basicamente seria o comerciante, né, o, enfim, lá o, a oficina, né, ó. A oficina lá da loja, né, pra você vender, ó. É, então, eu não sei como é que ele colocou o script desses objetos aqui, né, colocou como veículo, alguma coisa do tipo, né. Então você vai vender, ó. A gente vai vender, ó. Eco Barrel, né, o barril... R$130 é pouquinho, mas tem bastante, né? Cada pilha tem bastante disso aqui, então dá um troquinho, né? Olha, aí é só vender. Só vender, ó, dá um dinheirinho pra nós ali, ó. Dá uns troquinhos pra nós, né? Muito show. Aqui, daí tem outras coisas, né? Quero ver aqui o que que é. 30 mil, deixa, será que eu tô com dinheiro? Tô. Né? Ó, aqui é para você fazer esse terror aqui, né, que é o substrato, seria, né? Então você vai fazer de palha, vai fazer de estrume, enfim, de ramo de beterraba, de feno, de silagem, de do próprio capim e de lasca de madeira, tá? Acho que fazer diferente aqui, ó, que é melhor. Deixa eu pegar aqui, definir propriedade, pegar tudo, as fábricas, aí, e daí fica melhor para visualizar, ó. Então eu tenho aqui, nesse centro de reciclagem para fazer isso aqui, o ponto de venda dos... É ponto de venda, né? Dos lixos. É onde mais? Quero ver. Aqui. Daí as greenhouse, né? As estufas, né? Ó, todas elas vão precisar, então, para você produzir, ó, vai precisar de água, de semente e esse terror, né? Terror? Terro? Deve ser um substrato, né? Enfim, daí vai sair as produções, padrões do jogo, mais repolho roxo e flores, né? Ó, então tem vários, tá? Tem várias. Daí lá nos viveiros, né? Que vai produzir bambu, aloe vera, também você vai precisar, né? Ó, desse substrato aí, né? Ó, muito interessante, ó. É o eucalipto que vai produzir, né? Ó, bem legal. Show de bola mesmo. Aqui, deixa eu ver, um pontinho de venda de pedra, né? O britador. E aqui um pontinho de venda de... Sei lá o que seria isso aqui, de... Do próprio esse... Acredito eu que deve ser desse... Aqui. É, ó, tem vários lugares para você vender, ó. Mercado agrícola aí, não sei o quê. É, lá o greenhouse, né? Que é as estufas, enfim, ó. Tem muito lugar para vender isso aqui, ó. Bem interessante, né, pesada? Bem legalzinho. Muita coisa para se fazer. É um mapa... Não é voltado para agricultura, né? Ele não é voltado para agricultura, mas tem muita coisa para fazer, né? Bem legalzinho. Gostei da rodovia. É, você fazer entrega com os caminhões aqui, ó. Muito show, cara. É, fazer entrega de pallets, né? De produções, enfim, né? O caminhão, você carrega o caminhão baú aí, ó. E pau nessas rodovias aqui, ó. Muito show, né? Muito show. E interessante o sistema que ele fez para missões também, né? Bem interessante. Colocou tudo aqui, né? O gramadão ao redor da rodovia, né? Que é o que se tem na vida real, né? Grama, né? E a concessionária da rodovia sempre tá cortando, né? Bem interessante. Legal. Vamos subir, então, e fazer o nosso sobrevoo final, ó. Muito show. Mapa para console que está aí no Mod Hub, né? Interessante. Um mapa diferente. Um mapa bem diferente. Legal. Isso aí, então, pesado. Mapinha show para se começar do zero. Bem diferente do que a gente tá acostumado. Legal, pesado. Então, aquele abraço. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Fui!